só acho aqui. Ó, o cara atirando. Tô aqui na basezinha. Tá atirando aqui, ó. Você? Ele tá atirando em mim. Tô do lado de fora da base aqui, ó. Localizar esse cara. Tá de pistola, é o hack lá. É? É. Sabe onde é que tá? Ele tava nas nossas costas. Tá mata. O cara correndo fora. Você que tá correndo fora? Eu, aqui de fora sou eu. Caralho, é muito negro, puta, né? Puta, mano, é um só. Puta, acabou meu tiro, é o hack. Olha lá, desaparecendo. Tá atrás de mim aqui, ó. Matou. Onde é que você tá? É o hack, filho da puta! Vou reportar onde ele. Você tá atrás da base? Tá, tá atrás ele? Da base de 12. Reporte, hack. Fuck you, noob. Tá aqui não, Marcelo. Ele tá aí, ele tá aí, ele tá teletransportando, né, filho? Tá dentro da base. Tá de 12 ele. Ele entrou lá dentro da nossa base e pegou a 12. Sério? Ah, ridículo, velho.